Gurizada, voltei de novo. Fiz um vídeo anteriormente, né, mostrando. Até na realidade que pra mim é agora há pouco, né? O Boca Aberta esqueceu. Mostrando aqui a lareira que eu fiz. E aqui tá a benção da massa plástica. Só que essa massa plástica aqui, no caso, ela originalmente ela é branca. Pra mim chegar nessa cor aqui, eu demorei 1h30. E usei esses dois xadrezinhos aqui, ó. Dessa peça. Um marrom e um preto. A gente vai dosando aos poucos para poder chegar nessa cor. Então, para a gente poder chegar nesse resultado da junta da massa plástica original aqui, eu preciso trabalhar aqui com essa massa plástica. Essa massa plástica aqui em Montenegro, Montenegro, Rio Grande do Sul, né? Eu tô conseguindo só ali com os guri da Reveste. Que eles têm isso aqui, eles estão me fornecendo até um preço bem acessível até. Confesso que achei que fosse até mais caro que o Montenegro, mas não tá muito caro não. Vem com o catalisadorzinho junto já, tudo certinho. Só isso aqui eu tenho que comprar separado, né, o xadrezinho. Isso aqui, quem quiser, que for aqui da cidade, quiser alguma dica, alguma coisa sobre fazer isso aqui, pode entrar em contato comigo aí pelos canais sociais, meu, que a gente vai ter o maior prazer de passar a dica ou de dar dando alguma orientação. Porque conhecimento não é para se reter, mas sim para se saber. Tá? Feito então, gurizada. Um abraço.